Nerds. Bem-vindos, Nerdinhos Tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes, trazendo informações para vocês. A Activision, através do seu estúdio Raven Software, já está mexendo no jogo para trazer a integração com o Caldeiro, o melhor Warzone de todos os tempos. Vocês já viram aí no último vídeo que saiu sobre as mudanças, né? Mudanças tão pedidas pela comunidade, nerf na stun, consertaram a máscara de gás, tem muita coisa legal vindo, beleza? E em adição a essas mudanças legais, nós já temos alguns tweaks ali, alguns stealth buffs e nerfs sendo feitos por trás da cortina. E um deles é no Vant, também conhecido como UAV, beleza? Bem no começo do Warzone, o Vant triplo, ou triple UAV, ele funcionava fazendo o seguinte. Ele mostrava todos os jogadores do mapa com as flechinhas, né, e a sua movimentação respectiva. E não mostrava os jogadores que estavam próximos a você e de Ghost, mas ele mostrava os jogadores que estavam distantes e de Ghost. Em algum momento do jogo isso foi completamente retirado, e aí o Triple UAV, ou Triplo Vant, ele simplesmente não mostrava quem estava com o perk de Spectre, ele só mostrava os oponentes que estavam com qualquer outro perk ou com loadout pelado, voltando do gulag, etc. Pois bem, recentemente, como vocês podem ver nas imagens, agora o Triplo Vant, ele equivale ao Advanced UAV, né? Em determinado momento nós tivemos no jogo as duas opções. O Vant triplo não mostrava Ghost, e o Advanced UAV, que era uma série de baixa que você achava em bunker, você achava em porta vermelha, você achava em algumas caixas especiais, ele spotava todos os jogadores como flechinhas, e aqueles que estavam de Ghost spotava como bolinha, né? Como se eles tivessem uma camada a mais de proteção. Ou seja, agora se você quiser investir ali os 12 mil de dinheiro com o seu esquadrão, você poderá ver quem está de Ghost, aqueles safados, principalmente os que estão camperando de Ghost dentro das casinhas, o que é um grande nerf no perk de Ghost. Agora, simplesmente não há como você evitar completamente de ser spotado no mapa. Em adição, a Raven Software já anunciou para todo mundo que o radar de batimento cardíaco também será nerfado. Logo, mais uma vez, o perk de Ghost perde o seu valor. Então a gente tá vendo aí um Warzone caldeira, né? Um Warzone pacífico que vai vir com uma possibilidade diferente pro perk vermelho. Isso se os perks continuarem do jeito que estão desde o Warzone, desde o lançamento, né? Em Verdansk. Porque pode ser que eles venham ao estilo Vanguard. E se vierem o estilo Vanguard, o Ghost toma ainda mais um hit fortíssimo, que é o seguinte: o Ghost do Vanguard só funciona se o alvo está em movimento. Se o alvo não se movimenta dentro de um certo raio durante tantos segundos, o Ghost simplesmente spota ele e não importa. É como se ele estivesse sem Ghost, se ele estiver parado, se ele estiver camperando, se ele estiver estático dentro de uma posição. Então, grandes nerfs para o Ghost e um grande buff para o UAV, agora que o Triplo Vant, ele simplesmente spota os Ghosts como deveria desde o começo, né? Porque um recurso caro desse, um recurso útil, interessante para dentro do jogo, não funcionar como não tem funcionado nas últimas temporadas, é uma pena. Espero que vocês tenham gostado muito dessa notícia. Deixe nos comentários o que vocês acham, tanto do Ghost ficando mais fraco e do UAV ou Vant ficando mais forte. Deixa o like, compartilhe e se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/jogue como ogro. Um beijo do ogro. Nosso conteúdo é diferente.